Fala pessoal, meu nome é Alan Sanches, sou da Remax aqui do Aruan e hoje eu vim apresentar essa casa para vocês que fica numa localização sensacional aqui do condomínio. A rua dela é muito boa, rua sem saída, próximo do lago, pé direito duplo, 4 suítes, é uma casa que está com a relação custo-benefício sensacional. Vem aqui comigo ver essa área de lazer. Olha esse trio caipira. Consegue se imaginar recebendo seus amigos aqui? Piscina bem gostosa. Dá uma olhada.